Resenha Santista. Oferecimento Andy Futebol. B1Bet Bom dia, senhoras e senhores. Eu sou Felipe Noronha. Este é o Resenha Santista desta segunda-feira, 15 de abril de 2024. Sabe Deus por que Ricardo Martins está animado e vibrante numa semana em que o Santos começa a jogar a Série B. Não sabemos ainda se sexta ou sábado, daqui a pouco eu comento que pode haver uma mudança, mas ninguém bate ponto na CBF no sábado e domingo, corretamente. Então, na tabela lá no site, ainda consta o jogo de sexta. Como o homem está animado, sabe Deus por quê. Bom dia, Ricardo de Martins, como você está? Bom dia, Help me, help you. Vou te falar, final de semana, me ajuda a te ajudar. Tu vai, tu procura, aí tu põe no Premiere, põe na Casete TV, aí tu põe no Sport TV, aí tu põe na Globo. E cadê o Santos? E cadê é, o Santos? E nada do Santos. Aí tu vai, procura de novo, olha na tabela e nada do Santos. Vamos lá, coisa pra você. Caiu a ficha, hein? Parabéns ao incompetente vagabundo. Bom, é o seguinte, é, o jogo do Santos será sábado, seu Felipinho, anota aí, Quatro acredito. e meia da tarde, transmissão pra Baixada Santista pela TV Tribuna. E para todo o Brasil pelo Premier. Ah, mas vai passar na Globo Aberta. Vai, regional, só para a Baixada Santista, resto do Brasil pelo Pay Per View. Foi um pedido do Santos, em acordo com a TV Tribuna, aqui da Baixada. Então, no sábado, 4h30, sem a presença da torcida, jogo acontecerá no Estádio Urbano Caldeira. E a gente vai falar muito sobre chegadas e saídas. Eu estava lendo aqui uma notinha de uma moça que trabalha no UAU aí. Ela é bem informada, viu? E ela está correta. Tem dois que já estão aí e mais três que vão chegar. Eduardo Jardim, bom dia. Só duas pessoas na última coletiva de Marcelo Teixeira se deram ao trabalho de perguntar. Mas vai passar na Globo é só para baixada, na né? ele? Não, veja bem. Elas estavam certas. Olha só que coisa. <laughs> bom dia. Pois é, a coletiva que era para isso e e ninguém perguntou Tomou sobre caminhos. Isso aleatórios né tem outras quarta né quarta feira pelo é. menos mar... dias de gestão pelo menos marcaram de manhã não marcaram o memorado de City e Real Madrid né ah, é bom pelo bom menos né? eu tenho que estar tá aqui do mesmo jeito mas você vai ver o jogo à tarde se fosse não, a coletiva bem, não amigo, ia. eu não não vou na coletiva de qualquer jeito tenho que estar tá ah, mas o programa apresentar ah tá bom vamos repercutir depois pô. perfeito o senhor estará lá eu acho não sei. Tá é Vai não, ser na hora do programa, às 11? Não, é às 11, 11 mas não, tempo, de... não, não tempo. daria tempo de sair daqui. Acho que vou para lá antes, né? E aí faz de lá, né? Tá certo. Faz de lá e, e, e o pessoal daqui, o comando daqui do estúdio, né? Mas bom dia, Noronha, Gabi, Ricardinho. É, me surpreendi agora que o Ricardinho falou tem os dois da matéria que a Gabi fez, né? Mais três chegando ainda. Rapaz. Não, vai tentar, tem até sexta-feira para é, tentar, não. né? E vai tentar mais três ainda. Então seriam cinco nomes chegando. Isso. Com um saindo só surpreendente. Um só? Ainda tem esperança que sejam dois. Pode ser. Surpreendente, surpreendente, mas tem que correr quanto tempo, né? Se sábado já tem jogo, pô, sexta era bem melhor, hein? Sexta era bem melhor o horário do jogo, porque se, se fosse com torcida, beleza, sábado era melhor, mas sem torcida era melhor ser sexta. Aí Eu pessoal pro sexta. Revive o meme lá do só de se pai no bar, todo mundo no bar. Pô, total. Assistindo o, o jogo lá, olhando, Sim, pra, olhando pra nós. Sim, começa olhando por nada assim. Pra gente também era melhor, né? Claro, ele ainda ficava senhor, sábado ah, livre. Porra. E lembrando que o transfer ban ainda não caiu, tá? Então, exatamente esse ponto. Gabriela Abrino, bom dia. Tomara que você esteja animado aqui no Ricardinho, porque Nossa. eu e o Edu claramente estamos morrendo de sono e preguiça. Estamos todos morrendo de sono e preguiça. É segunda-feira, né, gente? Aqui na Baixada Cientista tá nublado e chovendo, então tá parecendo domingo ainda, Acho sabe? Tá, tá. tá garoando. Ai, Cheguei escudo, com, com tá garoa. E as ruas aqui em volta do estúdio? Aí, tá um aí, caos humor, ainda. Meu. Nossa, tá bem pra difícil galera. Aqui. E tá vai bem piorar, difícil. tá? Não, vai Em breve vai ter Hoje eu passei por uma obra nova que eu falei, não é possível que até aqui. Hoje vai eu não entrei pela Em Amador, breve não. vai vai interditar a rua que a gente entra. Então aqui. Já, não, é já tá interditado eu acho porque. Não. Eu já cheguei com o carro hoje. É o aplicativo me mandou pela pela principal. É. Eu cortei caminho por dentro do prédio. Vai ter que fazer isso. Mas bom dia amigos que estão nos assistindo. Bom dia Noronha Edu. E hoje Ih, tá que... É hoje é contigo meu filho. Animado. Hoje é contigo. Sim, ao longo não, do programa, programa é ao longo Boa. do programa acho que a gente vai se animando. Mas nossa hoje tá difícil galera. Mas bom dia a todo mundo que está nos assistindo, é, foi bem triste acompanhar o futebol esse final de semana, nossa. eu estive de plantão, né, pelo, pelo UOL, e fiz o jogo do Corinthians, e fiz jogos, e fiz jogos, e não tinha nada, né, relacionado ao Santos, então foi pesado, a gente realmente virou a chave e caiu a ficha de que final de semana que vem, aliás, me chamaram no meio da semana falando, Gabi, se você tiver uma provável escalação, aí eu falei, nossa, mas é só dia 20, né, por que estão pedindo provável escalação agora, aí o pessoal não se tocou? Que o Santos é não ia jogar esse final de semana. Aí ah, doeu. Eu, Eu saí daqui sexta-feira. Eu tô mostrando coisa ao vivo doeu. pro Eduardo Jardim aqui. Tá, à vontade. Ah, tá. Eu saí aqui sexta-feira e aqueles canalhas Quem? lá da TNT, porque é um bando de canalha que tem lá. Tô no carro, me toca o telefone, Jorge Igor. 11 da manhã. Falei, pô, o Jorge Igor tá apresentando de placa, 11 e pouco. Bom dia, Ricardinho. Só pra você saber, estamos ao vivo no De Placa. Nossa, dois. sofrimento. Falei alguma coisa, né, irmão? Ó, oh, nós estamos aqui para montar a prateleira do favorito do brasileiro, até os rebaixados. E a produção pediu para te ligar que acho que tem alguma coisa errada aqui. Tá faltando o distintivo do Santos. Ah, irmão. Já mandei Isso. todo mundo para casa do chapéu, já xinguei. Vou ver se tem cabimento os cara me ligar <laughs> para tirar a onda, um dia antes de começar o campeonato, velho. Ah. É. Um dar, irmão. Enfim, foi uma semana difícil, né? No final de semana também. Mas vamos que vamos. Aí temos a abertura da semana pensando em reforços. Santos, de fato, correram contra o tempo, como disse o Edu, para tentar dar tempo a quem chegar também, né? Para se entrosar, ganhar tempo com o com jogadores, para, enfim, estrear provavelmente no sábado, como disse o Ricardinho. É, e temos homens que o próprio presidente já disse, né? Que tem alguns nomes encaminhados, mas além deles, provavelmente virão mais três. Pelo menos é a intenção do Santos, se conseguir fechar em tempo transferir o e tudo se ajudar, ainda sai que venham cinco pessoas mesmo pra reforçar o time. É isso aí, eu acho. Sei lá, tô desanimado com o Série B. Deu uma quebrada é. na, nas pernas. É, eu não vi futebol esse final de semana, além do Bayern Leverkusen, campeão alemão aí. Muito não, bonita a festa. Não perdeu nada, porque o Brasil não foi feio. Não, foi não, rodada perdeu eu não sim. O senhor não perdeu, perdeu a derrota do Liverpool em casa. Ah, não, não, Nossa, foi no pesada essa. E o Popcorn vai perder Mas mais uma aí Premier League. Foi na hora do Bayern, eu tava vendo o Bayern jogar. Ah, pode ver a festa. Eu quis tava ver vendo, a felicidade. Aliás, tava festa... vendo... eu quis ver a felicidade. Não, eu o Liverpoolzinho no celular e o Liverpool na TV. Não, eu tava concentrado no jogo não, é legal, só. E triste. agora, a partir de agora, é, o resenha acaba pra mim, porque eu vou me dedicar à NBA, que os playoffs começam terça-feira. Então, Delícia. futebol, tô de folga. Vejo a NBA. Muito mais legal. Muito. Rafael, mais uma notícia. Eu já vou me posicionar. Notícia nada a ver. Que viagem. Bota aí na tela da edição, vai. Deve ter tela sobre isso. Quer trazer goleiro que não joga no clube há 13 anos. Para com gratidão, gente. Aguenta esse papo de gratiluz. Olha no meu olho. Nós vamos subir, né? Na última rodada ele falou: Olha no meu olho, nós vamos subir. Próximo de deixar o Cruzeiro, o goleiro Rafael Cabral pode ter como destino o Santos. O Clube Mineiro já confirmou que está em negociação para a saída. Do goleiro pedido para não atuar na estreia do Brasileirão, partiu inicialmente do próprio atleta. O Cruzeiro fez o que na né, estreia do o Brasileiro? É o Cruzeiro ganhou do Botafogo 3x2 com o um gol no último minuto. Parabéns a todos. E teve o um gol do querido Arthur Gomes anulado. E bem anulado. 10 e 8 da manhã já ouvi Arthur ah, Gomes, que legal. Em janeiro, Rafael Cabral revelou que havia rejeitado a investida do Santos após o fim do último brasileiro. O goleiro disse que a recusa foi difícil em função de ser o clube onde ele iniciou a carreira. E também. Pelo fato do Santos passar pelo pior momento da história. Ele falar e recusou do mesmo jeito. Realmente, <laughs> que coisa. Gratiluz. Formado gratiluz. Formado no Santos. O goleiro foi negociado com o Napoli em 2013, e tal, tal, tal. Eu sou contra. Já me posicionei, vocês são os comentaristas, podem se posicionar. É, Santos tem uma concorrência aí, né? Se é que o Santos realmente tá pensando em trazer o Rafael Cabral. No próprio clube você tem informações diferentes, né? Não sei o que, que a Gabi apurou, mas no, dentro do clube você tem informações diferentes. Uma coisa eu sei. O João Paulo está bem. Pluto da vida com tudo isso aí. É... Então, deixa eu fazer uma questão então. Fala. Ontem à noite eu cometi o erro de abrir meu celular e eu vi pessoas discutindo. Porque o Santos não pode fazer essa troca e sugerir essa troca. Eu então, falei, o... gente, gente, o Cruzeiro chegou aqui e perguntou. Tá tudo bem. Faz parte. Então, o João Paulo tá bravo com uma troca que o Cruzeiro ofereceu? Não. Ou ele tá bravo com diretores do Santos? É isso. Que podem aceitar a troca. Não. Ou a proposta, ou é... coisa. Porque... Não, porque se ele é um daqueles que vê, abre o Instagram, vê o perfil Santos Louco Maluco Twitter, que é a super fonte, falando o Cruzeiro ofereceu a troca. Interpreta que ele tá sendo trocado pelo Santos com o Marcelo Teixeira. Foi lá e trocou. Calma aí, né? É, mas ele então, mas aí ele não pode não ir, né? Ele não é Deu obrigado claro. aí, né? É, então é isso. Dentro do Santos, abate cabeça. Um fala que a troca seria simples e pura, outro fala que ia envolver dinheiro para o João Paulo ir para lá. Aí quem. Ontem eu recebi uma informação de que poderia ser uma troca só até o final do ano, que seria bom para todo mundo. É esperar para ver, mas o Santos tem a concorrência aí. O Red Bull Bragantino tem muito interesse em ter o Rafael Cabral em suas fileiras, até porque o Red Bull Bragantino não tem goleiro. Eu bela briga, você é bela bruna você passar para o Edu, perdão mas é a minha, minhas informações são parecidas com as do ricardinho é inteiramente está um bate cabeça muito grande com esse assunto é, teve conversa de fato no início do ano como eu disse na matéria do GE e não evoluiu foi quando a gente fez aquele material quando a gente quando eu fiz o material pelo o, perdão é, citando a perda de força dele internamente nos bastidores e tudo mais do joão paulo cara. do joão paulo no caso e a diretoria via isso como uma questão né manter ou não o cara que Esteve na frente da da. Do rebaixamento do Santos, enfim, era muito recente e aí essa questão foi debatida ele foi ele permaneceu chegou à final, teve aquela falha e aí voltou a ser um assunto interno mas como comecei agora, foi um grande bate-cabeça porque nada foi definido ele ainda é goleiro do Santos é, pelo que eu entendi não há intenção de negociar ele nesse momento, então ele fica no Santos é quem estava perguntando, conversei com pessoas do Santos nos últimos dois dias falaram que não, chamei pessoas próximas ao próprio João Paulo, me disseram que não estava sabendo de nada, então o que eu tenho de de concreto é que não tem nada acontecendo nesse momento. Mas como a gente sabe que o futebol é uma grande uhum. loucura, né? Eu não vou bater o martelo por nada. Vai que até o meio da, do dia. Não, daqui a 10 minutos. <laughs> Entendeu? O Santos é o, é o Santos, né? Vocês é sabem como o Cruzeiro funciona. procurou, né? O Cruzeiro procurou. Exato. Né? Mas de fato o João Paulo ficou bem incomodado com essa situação Sim. porque não sabia né, de tudo que estava acontecendo, viu pelas redes sociais. É, o Santos não busca para conversar, né? Também para falar, oh, tá rolando essa situação. Então, tudo que ele sabe é por meio das redes. E aí ele se sente com falta de respaldo mesmo. É, mas no momento não tem não existe essa troca Neste minuto que estou falando não existe essa troca acontecendo mas isso não envia, não envia deixa de a chegada do você pode trazer o Rafael mesmo com o João Sim. aí oh, tá? não, de novo esse você papo pode de acontecer. troca não tem sentido nenhum alguém ficar preocupado ou o João Paulo ficar bravo que a mesma coisa que o Beto Zaidan que é o dono da TV chegar aqui falar Noronha a gente quer trocar o Edu para o esporte por esporte pelo Felipe Cardoso e eu não preciso falar pro Edu é o debate da diretoria quando eu decidir, passa informação. Você vai ficar bravo se acontecer? Sim. Não. Tem que ver na hora que a gente assinar o contrato. Então, <laughs> é esse é o ponto. Um abraço pro Felipe, inclusive. É, trocas são oferecidas. Perguntas são feitas. muito mais do que a gente é claro, pode imaginar. Todo dia tem 847 jogadores oferecidos ao clube. Em 846 casos, eles falam não, valeu, e um abre uma discussão. É isso. É a coisa mais normal do mundo. Eduardo Jardim, voltando ao posicionamento, até pra completar, eu quero te ouvir. Eu sou contra porque uma fase é péssima, você acha que a do João Paulo é ruim e a do Rafael é pior? Dois, pra que ter três goleiros? Eu não tô falando em troca nesse caso, só trazer o Rafael. Três, pra que ressuscitar mais uma vez esse negócio do Santista de ter que ter jogador de conquista que aconteceu há mais de 10 anos? O futebol é dinâmico, não é o Neymar. O Neymar ainda tá jogando. Nenhum daquele elenco do Neymar, tirando talvez o Ganso, ainda joga bola. Daniel. Não, que não, tem uma possibilidade real de vir pra cá. Alexandre, o Daniel Alexandre vou vir para cá agora. Alexandre vai ficar livre no mercado, mas não vai, ver, vai vir jogar a série B. Não vai. Na série jogar. B eu não sei, mas série A, bom. Não, não que vem, certo? Será que Alex... o não não tol... Alexandre esse... não toparia vir no meio do ano para jogar a série B? Se ele for maluco, eu não vejo sentido nisso. Não, eu também não vejo. E outra, o Rafael é o que a gente até falou, sexta. O Rafael vai querer ser terceiro goleiro? Então, ou ele vai chegar aqui com promessa de que ele vai ser o goleiro. É primeiro. Outro, você olha pro Brasil, então, filho, agora você é o terceiro então, goleiro. Então, legal. Em teoria, deve ter sido prometido pra ele alguma coisa Foi. melhor, né? Então. Eu acho que, sinceramente, acho que pra Série B tá muito mais que bom o João Paulo e o Brasão, eventualmente. A gente também nem viu jogar ainda, mas. É, Fala-se que ele tá treinando muito bem, né? Então. Acho que, independente, só o João Paulo para uma série B gente, eu acho que tem um nível sim é, que consegue levar tranquilamente e agora sobre o Rafael em si né no, no final do ano passado ainda entendia tal achava até mais ok pensar nele mas sem não tinham nem aberto negociações pelo não tinha nem afastado ninguém ainda né agora a, a, no momento atual não, não acho que vale a pena é melhor deixar para lá e e segue, não, não fica revisitando as coisas não, porque não dá, não dá muito certo às vezes não. Esse Fico é triste ponto. com vocês aqui. Por quê? Vocês são contra a lei do ex. Nossa, hey, por Deus. Não, a lei do ex não é essa. Você, não, trazer o ex Ué. de volta, né? Não, ele é uma é lei do ex. É, porque é uma ex, um ex que você tá trazendo de mas volta. Ele vai fazer tá igual, a lei a do ex, ele vai fazer gol contra a gente. Você tá colhendo Vai, vai catar que nem no cruzeiro. Você largou o ex, não quer voltar com a ex. Pelo amor de Deus. Tem época, tem horas na vida que não tem jeito, né? <laughs> Tem, nesse, nesse caso é só não trazer. Segunda-feira, Ricardinho, calma, segura. Eu sei que o final de semana foi longo. É, lembrando que a gente ama o Rafael, tá? Todo mundo olhou no olho, acreditou que ela vai se ficar, foi campeão, tá tudo bem, mas fazes, gente. É tipo, daqui a pouco, fala: não, tem que trazer o Alex e o André Luiz, porque eles gravaram um vídeo de parabéns junto pro Santos. O André Dado Luiz. Tá a dupla zaga, hein? Pelo o pelo... O André Luiz. Pelo amor de Deus. Caraca. André Luiz inaugurou, essa eu vou contar, não aguento. Inaugurou, quando inaugurou um shopping aqui em Santos, e yeah, você sobe assim, né? Qual o shopping? Qual, Fala o bairro. Aspectos todos são o um mesmo tipo de rosto, É, isso. Aonde tem a, a nossa loja da Andy? Ah, tipo, tá. Ligado. Já faz um tempo que inaugurou, né? Pô, eu é... tinha 10 anos de idade. Então, o André Luiz conseguiu bater o carro de cima embaixo. Pelo Meu Deus. Vocês viram é, o caso tem, tem, do tem, carro tem, tem, que, que desceu pela escada? É, é lá, do zero, no, no Mineirão né? Ontem. Pô, ele deve ter falado pra ele. Foi gol do Cruzeiro no finalzinho, o cara perdeu o. que bagulho de maluco. Três superchats. Não. Primeiro, Andy Souza. Sugestão de pauta. Façam a simulação da série B. Não, Andy. Obrigado. Por Deus. Segundo, o Sérgio Gomes. Concordo com a série do João Paulo, mas Rafael não fraco. Opiniões aí do Sérgio e o DJV. Que coisa. Rafael de volta. Traz o Durval então. Não faz sentido trazer esse goleiro aposentado. Não dá pra viver de gratidão. O último goleiro que veio por gratidão foi aquele do ano passado. DJV. Assino a sua opinião. O Noronha adoraria ver de volta. Com certeza. Patrick e Escobar devem chegar essa semana, lembrando que ninguém pode ser. Não, lá não será até pode, né? Mas ninguém pode assinar com o Santos porque eles não podem ser registrados, afinal de contas, o transfer ainda consta na FIFA. O Santos e Nitro. É... Não eu vou fingir, tá? Ah, o título Pantera é Escobar. O apelido. É não, o apelido é do Patrick Pantera. É negro. Tem outros apelidos, mas esse aí é o sério. Pantera Negra. Os... Exato. Falando isso. O. Ué? É porque o pessoal usou o próprio Pantera, né? Ah, tá. O Santos inicia a semana correndo para fechar reforços a cinco dias da série B. Isso contando que seja no sábado o mesmo jogo, né? Perfeito. A diretoria tem pressa para fechar acordo com o Patrick do Galo e solucionar o caso do Escobar do Fortaleza. O peixe está por detalhes de Patrick, mas ainda precisa definir a base salarial do Escobar para concretizar o negócio. Lembrando que é porque o Felipe Jonathan rescinde aqui, ele rescinde lá, e aí você tem que assinar um novo contrato, cada um no seu lugar. O Felipe já está lá e a informação que eu tenho é que o Escobar já está cá. Show. O Felipe estando no eu já tô feliz. Falta pouco para o Peixe anunciar Patrick, no entanto, com o lateral, o Peixe já tem situações burocráticas. O departamento de futebol quer que os jogadores cheguem para treinar. o tem que chegar hoje, amigo. Uhum. E se entrosar com a equipe antes estreia no brasileiro, inclusive Edu, o Santos que volta a treinar hoje. Né? Eu ia falar, eles se representam hoje. Exato. E tarde. O... A gente vai chegar lá, né? Mas será que já vai ser avisado hoje já do. Do, do portão? Não. Ah, tem um mistério. Não vou dizer quem. Último bloco. Não, Último bloco. É, porque eu tenho informação sobre isso. Último bloco. tá bom. Você mandou Vamos ver se o Patrick e o Escobar já estão aí. Vai se representar hoje? Vai treinar hoje? A informação que eu tenho é que o Escobar já está aí. O Patrick, eu não sei se está Aí cidade ou aí vai para o CT? É, aqui na cidade. Agora, o Patrick, eu não tenho informação se está por aqui, não. O que o presidente falou ontem, né? Ontem não, sábado. Sábado, é. Na Barraca dos Santos. Aliás, é do lado da barraca que eu fico, mas eu não fui lá, não tá de folga falei, eu falei não vou lá não tá jogando aqui meu baralho pronto perfeito tomando a cerveja folga é folga né perfeito folga é folga é Patrick okay. Patrick. Patrick Patrick vem para jogar onde é o que a discussão que a gente teve no dia que você não tava aqui aí não sei porque assim primeiro volante não é segundo volante não é até porque tem dois titulares meia não é, é porque ele não então, é meia não tá Ala, não é. tem o que, que ele vai fazer Ponto esquerdo ele vai ser? Não, não porque tem o Guilherme então, essa ali. Não e vai ele mexer. não vai correr o que Mas ele é bom direita, é correr. vai. Mas é direita. Ele ele, normalmente ele joga aberto, né? A carreira então, dele foi. Uma coisa né? para vocês? Onde ele mais se destacou? Eu acho que ele vem pra ser o reserva do 10. Ah, eu então, acho. eu pensei nisso, eu pensei nisso também. Sentido. sentido ter alguém. Por é porque não tem ninguém. Sim, só tem Não tem reserva. Não me vem falar de casares, que é brincadeira de gente. Eu mantendo silêncio. E o Miguelito disse que não tem força pra jogar no time principal. Eu não entendo essas coisas. Ainda. Desculpa, eu não entendo isso aí. Ah, não tem força. Dá vitamina pro menino, então, pô. Feijão. Pô, então, se não tem força, empresta é, é, o menino, faz ele ganhar, ele ganhar é, minutagem em algum lugar, pô. O não tá descartado. É, eu soube disso também. Tá descartado. Perdeu um pênalti ontem ainda. Não quero mais que venha mesmo. Era pra ter ganho o jogo ontem e perder um pênalti. Não foi roubado? O que? Ontem, Flamengo? Uma eu vergonha ca... que aconteceu então, lá. Não achei roubado, não. Você achou que foi pênalti? Não, não achei que foi pênalti. Ah, é só isso, meu comentário. Mas, é tipo, também não achei que foi pra nenhum dos dois lados. Nenhum dos dois Aquele do Charo? Foi. Claro que foi. Hum, Você viu o lance? Fiquei, o Léo é muito burro, tu viu não, o Lance do Pênalti? O goleiro ia repor a bola. Roche, né? O goleiro é. do, do Flamengo. Aí o jogador do Atlético passa na frente dele pra não deixar. E faz assim com a cabeça. Ok. Sai, sai dele. Aí o. Léo Pereira vem e empurra o cara dentro da área. É pênalti. É pênalti? Mas é, tipo assim, Mas é, é pênalti! Um Não interessa, pior. é pênalti! Aí o Shailon chutou na trave. Aí eu tava na redação lá do outro centro de custo eu falei: sabe o que vai acontecer? No último minuto os caras vão fazer um gol. Foi no último no minuto? Foi no pênalti no último segundo do jogo. Eu só vi o Bairro Não, eu vi também. <laughs> tá bem lá Patrick Escobar, então. É Escobar, o Ricardinho já tem, que tá, já tem que estar pela cidade. Era o um nome que tava mais. É complicado por conta da, da questão salarial anteriormente pelo menos no final da semana o, Marcelo, o próprio Marcelo Teixeira comentou sobre isso que o Patrick estava próximo que era questão realmente de detalhes burocráticos mas que o Escobar ainda faltava acertar a base salarial como você disse Felipe Geraldo foi para lá rescindiu com o Santos foi para Fortaleza e vice-versa né? então tem que chegar moldar todo um contrato pensando na série B se vai ficar para a série A tempo de contrato tem alguns detalhes que envolvem burocracias isso. mesmo e leva tempo é, mas os dois são os mais próximos realmente de fechar e já acertar e já treinar essa semana. E os outros nomes, né, que outros Maceió, nomes, perdão. o Marcelo tá fechado também, né? Mas Mace... então, eu não fechado. entendi, é, eu acho que eles estão provavelmente esperando de eu fato percebi, cair o ban é hoje, que a expectativa é que caia hoje, tá? Até sexta-feira ainda constava o ban na e FIFA. Ninguém bate ponto fui na FIFA. Fuxicar, sabe do é, é, eu fui fuxicar, é, foi fuxicar e sexta ainda tava constando. Então a expectativa é que de hoje o Santos seja liberado pela pela FIFA para estar tá registrando novos atletas. E aí eu imagino que seja isso. O, o Marcelo já vai ser anunciado depois de ter assinado o contrato certinho e já vão provavelmente marcar a apresentação Pro longo da semana. uma pena não tô com fim de trabalhar essa semana. Tá difícil, né? Tá bem difícil não, mesmo, eu tô com você. Com você. não eu tô Você curtinho. quer trabalhar essa semana? Eu quero sempre trabalhar. A oh, te conhece, que é Eu trabalho, homem não, não cansa. Incansável. Então são três que já estão praticamente certos, é, dentre os homens que é, ficariam questionaram. ficariam dois, né? E ficariam. Você falou do centroavante. Sim, né? sim, centroavante. Não sei se o Maceió também é o centroavante ideal, mas. Não. É, ponta direita. Breno Lopes não vem. Breno né? Lopes não, não vem. vem. É Porque ele falar. não quer, exatamente. É, quer ficar tá. no Meiras. E é isso. Então tem três nomes já engatilhados, dois que o Santos ainda vai buscar no mercado e que vai precisar de pressa se realmente quiser constar essa situação e de também tempo. Não, não Passo também não vem. Nem Caio Henrique, enfim, a gente conversou sobre isso tudo é semana, isso. Passada, nem quem? semana passada. Mas semana passada. Nem Caio, caio Henrique. Henrique. Rodrigo Caio. Rodrigo ah, Caio, ah, nossa. Eu tomei o um susto, caio caio Henrique, Henrique, perdão, né? perdão, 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 é. perdão. Nossa foi por osmose aqui na cabeça, é, nem Rodrigo Caio. Então, só os homens que aí especulou e conversou da semana passada, Patrick, Escobar e Maceió são os homens Fiquei certos Pensando e aqui, ficam né? por dois. Aonde você vai achar um jogador aberto pela direita que resolva? Assim, posso falar uma coisa? Eu acho que esse jogador pela direita não precisa mais. Ah, tem. Você conta pelo porque tem o Hotel, o Pedrinho. É, e... cara, o Pedrinho acordou, velho. Demorou, é. mas ele acordou. Eu, que coisa Pedrinho mais, eu, bem. eu não acho que acordou tanto assim, mas eu acho que tem coisa mais importante eu pra ter essa só É o que precisa de um 10, cara. É. Precisa de um reserva pro 10. Concordo. E vai precisar de zagueiro. Que vai ser um reserva que vai ser é. de em várias rodadas. Exato. O não vai aguentar. Não aguenta. E outra, zagueiro, eu, eu acho o Jair muito bom. Muito bom. Mas você só tem 3. Você não tem um quarto hoje. Sim. De o fato. Zabala não tá pronto. Não tem mesmo, porque o Messias foi embora, só lembrando. É. Que o que e ouvir. o Alex também não tá pronto. Sim. Então, que quer é curioso, o Alex tem 25 anos e não tá pronto. É incrível. Assim, o Alex já poderia ter ido Seja pegar a experiência em né? algum outro lugar, né? É, algumas coisas que ele, ele fosse acima Ele foi, né? Ele tem contou, esse ponto. Né? Não foi para Portugal. Ele foi ia ficar, né? O Formaricão ia comprar ele. É. ele não, foi, não comprou não. porque não tinha dinheiro, sei lá. <laughs> deu ruim. Será que tem agora? É complicado. Creio que não. Café Colute sempre aí com a gente, cafecolute.com.br, o seu cafezinho matutino. Inclusive, é que eu não vou abrir agora, que eu sou meio lento. Mas Hoje eu, talvez tem ajudado, viu, senhor Espera aí, espera aí, aí, vamos ver, vamos ver. Será que foi esse aqui? Esse aqui mesmo, o Leonardo Antoc... Pô, tá Cuidado cortado o nome. É, o Leonardo, Leonardo, você sabe que é você. É, isso. Não, não é piada não. Ah, é, não, eu cortei o print mesmo, eu fiz errado. <laughs> Ele falou, mandou um pacotinho da outra marca lá de capinhas que ele comprou, que eu faço propaganda. E também tava tomando um café Colute. Ele Aí um sim. Café colute, ai, que legal. Leo. Você vai descobrir <laughs> que é bom. É bom aroma. Faça que nem o Cafecolute.com.br. Intervalo, daqui a pouco a gente volta. Programa Resenha Santista. Oferecimento. Andy Futebol. b um Vou receber mais. Minha caixa postal é essa hora do amigo Marco, Legal, Ah, perfeito. Bem tá legal. falando aqui do presente que a gente recebeu. Bem legal. Sim, porque a camisa eu é, não é recebi. Toda Inclusive, você vai mandar a minha mensagem agora. Vamos ver o que ela perguntou. E, e outra, outra, coisa, coisa, vocês intervalo aí, outra coisa. A camisa do nosso CBM é linda e as. Honoré, né, telefone pra você aí do lado. É... Ah, Tá ok, peraí. Ah, tô... Vai trocar pilhas. Ao ah, é vivo, já é volta. por isso. O. As novas camisas do Santos que o Santos apresentou ontem, eu achei bem bonita. Muito bonita. Eu ah, gostei demais. Também. Que tem que tem a Vila Belmiro de fundo, é maravilhosa. E a listrada, para quem não percebeu, na lista preta, toda é de minis vilas. Assim, ó, ficou espetacular a camisa 9. Lá se vá né? a grana, lá se vá a grana embora aí. Ah, e infelizmente. Ah, não mas, mas acho que não vai, não. Acho que vai no arroba mesmo. Não, não é nem TNT, não. Eu vou lá direto na fonte. 350 oh, contas hein? É 700 paus duas né? Meu Deus, hein? É Engraçado é. demais. Mas assim, ah, é, ficaram não. muito bonitas, tá? Muito bonitas. Ah, então, eu também. Mas só foi pra divulgar. É, isso aí eu não quis, não tive interesse, não. Quer mandar a é, Então, Mas eu achei, eu achei que eu achei, com o release, release vinha. É... Lixo eletrônico. Mas eu achei que vinha junto é. com o release. É, né, então. Né? A da TNT, eu ah, vou te mandar um kit, não pode mandar, a gente divulga, não tem agora essas novas aí, não é mais fácil, é porque assim, a do jogador, ela é, é boa, mas é ruim, porque se você pegar, ela tá cheia de patrocínio, ah, sim, inclusive em cima da vila, Vete. né, a gente vai ter um patrocínio uh, do Master na frente, em cima da, da, da vila, então não sei se... Deixa eu melhor comprar direto lá, sempre Ficou linda, cara. Linda. Parabéns. A ombro caprichou nessa. Mesa. Parabéns. A ideia é muito legal. Muito legal. Muito legal. E, a, e ficou muito bonita o 3D, o 3D que tem na branca. Oh, tá ali devia até mandado aqui pra gente mostrar, né? É, pelo menos pra mostrar. É, é só se manda pra mostrar, ia é, e ser uma no briga tapa. depois do programa aqui. Ia ser um dois ou um. informar que os correios estavam fechados, eles não entregaram, ainda não chegou. Mas chegar. Ô, sim, então, vai chegar caixinha. Tô mas, mas se o Ali mandasse um aqui, hein, Felipe? Ia ser uma briga no final do programa, ia ser joquempo, ah, Dois ou um pra ver quem que levava embora. Eu acho que quem fizesse uma estrelinha perfeita, tinha que <laughs> Então levar. eu tô fora, não tenho coordenação pra isso. É o Zero X. Zero o Denis Lima, quando a gente faz as trocas aqui, Obrigado. fala bom dia pra todos da bancada. trazer o Rafael Cabral nessa altura do campeonato, ainda mais se for por troca. É ridículo. Melhor deixar o Brasil acostumado. O povo está que nem o Patati e o Patata Falsos na Bahia, revoltado. Estava correndo na praia. Quem? Patati ontem. Que bom, ontem não fui. Sábado ah, sim, Você ontem foi? não. Você não passou lá na Você também não vai Domingo? dar uma moralzinha pra eu acordei mim. Acordei meio não. dia. Não, no sábado. Correto? Sábado, o que eu vou fazer no sábado? Sábado eu cheguei sete, sábado. cheguei 8 horas não, da não manhã na praia, não não saí voltar. era 4 horas. De... Programa Resenha Santista. Oferecimento Andi Futebol. b Estamos de volta, segundo bloco do Resenha Santista, aqui na TV Cultura Litoral. A Andy Futebol fica lá no Braiamar e no Brisa Mar, Santos e São Vicente. Você entra em contato em 13992047944 ou em Andy Futebol em todas as redes sociais. E estávamos no intervalo, inclusive falando para o Ali, mandaram um presentinho, uma camisa para cada um aqui. A gente é. aceita de super bom grado mais uma outra para sortear. Quem sabe, não é mesmo? Aloha, Andy amigo. Futebol. Leonardo Gonçalves, manda no Superchat. Estou me sentindo deslocado esse ano. Será que a arbitragem da B é melhor que a da A? Não. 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 <laughs> Porque Meu esse amigo. ano acabe logo a ficha. Vocês vão sofrer muito com a arbitragem desse ano. Inclusive, ontem já foi um... Nossa. O que, que foi? Um... O Brasileirão. Ah, não, não. Um de... O Atlético Goianiense soltou nota oficial, cara. E foi com foi razão. Foi e com foi razão. Foi razão. O Fagner não ser expulso... Nossa, é um eu, eu acho que o Fagner, ele deve ter, ele deve entrar em campo. pode entrar em campo, ele chama o apiteiro e fala assim, ó... Que eu recebi aqui, ó. Eu posso bater à vontade. Vocês não é? podem dar cartão pra mim. <laughs> o que ele fez ontem é pra cartão vermelho, cara. Mas eu ele vi, entrou... Eu eu então. e como é que ele não o toma? cara tirou um print da perna dele no joelho. Eu falei, mas... não é possível. E, e aí no vídeo forte, não é tão gente. grave assim, mas é uma entrada muito forte. É, é vermelho, temerária. Mas não pisou no joelho. Não. Não. Se pisa, quebra o joelho do cara. Acho, é, é, é tipo é a do Rainer contra o, Sassi... o Bragantino. Também uh -huh. é pra vermelho. Que só dá, Margem. A do Rainer tipo, é, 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 é pior porque ele dá em cima e dá embaixo. Ele levanta muita perna. Inteligente. Muito inteligente o Rainer. Vamos falar do Rainer nesse bloco, inclusive. Não, é. Antes tem três interações. Pode soltar a vinhetinha. A Davidson, depois a gente vê. Quem mandou a primeira ali, e está desesperada aqui atrás. O que aconteceu, ali? tudo bem? Então tá tudo certo. O Eric Eita, de Guarulhos. Deus. O Santos não deveria focar em montar um departamento de scout, visto tem. os atuais, eu sei, visto que os atuais dirigentes têm pouco mais criatividade que a última gestão no quesito análise de mercado. Ricardinho, já que você falou, o pessoal. Às vezes não sabe as coisas. Tem, é, tem. tá lá, tem os uns... caras. Tá então, mas de mercado aí. não tem, né? Como assim de mercado? O Santos não tem né? lista de mercado. Santos não, é, tem de desempenho. O de tem scout. É, de scout, tá junto lá. É que, é que o carinho muitas não. vezes, é o responsável por indicar, né? Tem então, que é o treinador. Então, né? o Santos faz um é que não tem um né? cara, não tem mano. uma pessoa específica pra buscar nomes no mercado. É. é mas não tem. No ano passado tinha e não vê ninguém? Tinha. Então, aí é que tá. Não adianta também ter e o cara não... Não sei se foi exatamente também, se Foi exatamente o que ocorreu. Entendeu? Tem de desempenho. É, mas de podia, mercado não tá 10? sem ninguém. Quem? Esse que você falou? Próxima interação, pelo amor de Deus, o homem tá loido hoje. Que que é isso? Você nem brinca com a coisa. É carinha, é Ele vai voltar também, tá? queria de vai, crianças apega. Henrique T. Não, vai voltar. Mas vai voltar para se mandar embora. Eu não sei, tem um contrato. contrato, eu eu contrato sei até tem contrato. final de 27, acho. Opa. Não, 27. é um pouco mais curto. Eu acho que é final de 26 eu vou, ou 27. Eu vou conferir daqui a pouco. O não vai comprar. claro informação. que não vai comprar. Henrique Timbo, se imaginarmos as chegadas de Patrick, Escobar e Maceió, quais posições vocês acham que falta para o elenco ficar completo para a Série B? Vocês podem responder enquanto eu pesquiso o contrato do Carabarral. Uma coisa que eu não pensei que faria nessa segunda-feira. Meia. Meia. Acho que o principal para mim seria meia. É. Talvez, talvez, também é ponta direita. Acho que seria bom. Eu gosto da ideia. Vocês falaram e o Otero vai pra Copa América, né? Tem eu isso. ficar tá um da mês ideia. fora, um mês e meio fora. Ah, zagueiros também. Zagueiro é precisa de zagueiro. Meio e ponta direita para mim. O lateral é. eu ainda sinto falta, tá? Não, teu... a gente então vamos falar daqui a pouco. Teu queridinho ficou aí. Ele joga Sim. nas duas laterais. É, mas ainda me preocupa um pouco a lateral. Hum. Mas Acho delas? que agora ah, a esquerda ainda me preocupa um pouco. É, vamos, vamos conversar Logo mais a gente vai conversar sobre esse tema Sobre o Rainer ter ficado Mas acho que é uma posição que pode ser que ao longo da Série B Pegue bastante A depender de, do que aconteça Mas pra completar, acho que é isso que os meninos falaram Meia, é, zagueiro E um ponto direito direita eu aceitaria também Pra Você completar, tava... pra Pô. zerar Pra mim ah, tá bom é O Palmeiras jogou ontem, estreou contra o Vitória né? Campeão da Série A e da Série B Aí tu Tem vê lá, que Wagner, Palha zero. Zeca. Zeca é capitão do Ele fazer é loucura, Zeca. Zecro, Luan. Então Luan. Tá. Luiz Carabajal, Adriano. Tá no Vitória só também? no Santos. É. Tá lá? Tá, pô. Tá lá. É, já volto nesse assunto: quem jogou no Santos? Só confirmando que o Carabarral tem contrato com o Santos até junho de 2026. Tem Nossa, vezes. falei pra você? dois anos. Errei por tempo. seis meses. Meu Deus. É inacreditável. Volta é... para ser o 10 na Série B? Volta sim. Não vai, vai ter 10, 10, pode voltar. Vai voltar para ser 10. Não vai ter a camisa 10? É, não vai ter 10. Eu tava no, no ambiente chamado bar na que que sábado à noite? Que susto. Não, comer agora. Né? <laughs> tomei? Né? Não, calma aí. Eu, Porque eu Ele tava no ambiente aqui emoção. perto, não, tal coisa. Edu, um susto. Edu, né? segura no, ele. Eduardo. Eduardo E Ele tava passando na TV ao fundo, eu sentei de costas para TV, como recusa ver. Inter e, e Bahia. Nossa, que jogo feio. meu. Não, vi. não eu fiz relato eu esse esse desse sábado. jogo. Eu fiz <laughs> Nossa, E aí, meu amigo, o pessoal Rafael Prats, repórter da CBN, comentarista da, da SPN. Sim, deu comentarista da ESPN, acertei. Gente boa demais. Também, Sim, querido. Não, repórter da CBN, comentarista ah, da SPN. Eu, eu pensei que tinha trocado. Enfim, comentarista dos dois. Comentarista dos dois, Rafael Pratis. Porque eu falei repórter. Eu não sei, eu tô maluco, gente. Segunda-feira eu tô. Certo. O Prats, que é maravilhoso. Gente boíssima. Fofo. É... Você estava em São Paulo? Não, eu tava aqui. Ah, é? Sim. Sabia quer é que ter um convidado vai tá bom comentou durante a partida Inter e Bahia né um gol é da virada se não me engano Inter virou virar né? sim uhum. segundo gol quem fez segundo gol Ai, a pessoa gente. que fez segundo gol no Inter vai. subiu mais alto que tal jogador eu falei quem é ah, ele é ele mesmo JL é eu falei, ah, ah, curioso, sim. sim, sim. curioso curioso tá que o Jogou. Bahia tenha ah, perdido eu ia falar, eu ia elogiar, cara eu ia no sábado eu fiz um bom churrasco também ah, Vocês vivem, hein? Nós vamos fazer. Tô ah. aqui. Eu tô até falando isso com quem manda em casa. E vendo os dois jogos também. Rapaz, eu dei muita risada no segundo jogo, para ser bem sincero. Qual Qual foi foi o jogo? Casquei o bico. Fortaleza, São Paulo. Ah, gostei, ah, gostei, mesmo. gostei, gostei, gostei. Então. E aliás, São Paulo que. Atenção, treinadores desempregados. Atenção, <laughs> empresário de treinador. Quarta o... noite é dia de mandar currículo. Por isso que tá empregado? não sei, não tá isso aí você sempre pergunta. É, é, profissional. perfeito ele falou que perfeito, jogador profissional. perfeito é, repita o que você falou perto do microfone ele pessoal. falou técnico profissional ah, Perfeito. vocês tem alguma dúvida que o Colapini cai na quarta se perder o Flamengo? zero, inclusive eu tô surpreso que não caiu até agora é, eu achei que ia, caindo, achei que ia caindo, né? essa, acabou, essa acabou o jogo, caiu não, eu ia falar de jogadores além do, do nosso chuta-chão o, o Juventude né que estreou empatando perdendo Marcelinha, né esse eu não sei esse eu não sei se jogou eu só peguei ah, esse que enquanto jogou, estava no bar e vi Barbosa João Lucas Inocência Inocêncio. e a gente na B. Esse... eu ia ver esse jogo aí só pela curiosidade só pela curiosidade ah, só qual eu, falei, senhora não, senhora eu falei, senhora, não... senhora Jardim vem cá eu falei não vou ver Inter e Bahia senhora vai. Jardim vem cá vou ver Inter e Bahia tira esse moleque de casa ou oh, oh, desliga a HDMI tira a HDMI da TV. Mas, cara não sei vai fazer alguma coisa com esse cara não é possível que você deixe ele ver Juventude Cristiano Gabriel você por exemplo não. quando é. o Lucas tenta ver é, Juventude Criciúma, eu, você proíbe eu, eu dou na cara é que na orelha mas algum deles foi titular agora foi, foi. os três foram o, o Marcelinho o João Lucas e o Inocêncio Barbosa eu vi o Marcelinho esteve em campo mas sim por favor Eduardo Eduardo vai tomar um ar eu vim entre Bahia o vai Bahia um jogo que é que li legal. bem limitado, Cala tecnicamente, ação, viu? É. Ô, Ricardinho, você comentou no nome aqui, o cara até tá mandou um superchat, olha só. É. Lucas dos Anjos. E o Miguelito? Não serve nem para ser reserva? Eu vou ser bem sério, não com o Lucas, quer dizer, vocês fizeram com o Lucas, mas não tem culpa. Eu não aguento mais a se ver E o Miguelito? E o Miguelito? E o Miguelito? E o Miguelito? Não sei, não sei, não querem, não, quer, não coloco o um cara. Eu vou fazer o quê, gente? Eu não sei. É basicamente isso mano. Cara, o time é, desculpa, mas, João Lucas, Rodrigo Sá quem? Rodrigo Santos, isso aqui bate até na mãe. Se ela tiver do outro lado. Gabriel Inocêncio, Nenê. Só para quem não Gilberto, sabe, Gilberto. o Gilberto. Gilberto também é aquele. Gilberto Bahia. Entrou. E é isso, tudo. Marcelinho entrou. E, inclusive, entrou? tem uma, uma grande cena. Eu não sei pra que TV foi, então não vou citar. Mas o Nenê falando em francês. Porque pra tinha que traduzir o Bolacê. Para a próxima oh. é. transmissão maravilhoso, oficial. Maravilhoso. Oh, oh, Bolacê que é o atacante do Cristiano. Vou te falar, o Nenê é um cara bem gente boa. Tá? Sim, sim. Bem gente Parece boa. Parece mesmo. Terceira iteração, vamos ver de quem é, porque eu não sei. E é do Thiago Tavares. Agora eu sei. Quais vocês a, qual vocês acham que vai ser a maior dificuldade que o Santos vai encontrar na série B? É jogar, é. É existir, passar. Minha, meu psicológico já foi para o nem começou, Eduardo Jardim. Você que já está triste. Pô, adversários, viagens, não sei, porque, tipo. É a mesma coisa da série A. -viagens, é, é a não tem viagem. Essa parte não pega. Tem viagem também, que é viagem mais curta, né? Mas. Qual é mais curta? Na série A, em teoria, Depende. é viagem mais curta, né? Na, na série B você vai pra Campinas duas vezes, pra Novo Horizonte Mirassol e rapidinho. Então, você pode mas... pensar em Manaus e Belém, ok? É que mas pensa, uma logística pra tu ir pro Rio de Janeiro é melhor do que pra tu ir pra Novo Horizonte. Com certeza. Então. Tá, sei, sei lá, com certeza. Aí... É porque São Mirassol. Paulo Rio. Ah, pode então, São Paulo Mirassol. Rio é 45 minutos. É, bom, que, né? é que provavelmente vai passar o José do Rio Preto. É, vir, né? então, Imagina. eu pensei isso. São vai passar o Jornal do José José, Rio Preto. José... É e aí tu vai de lá, então, sei lá, né? Mas acho que não sei dizer qual seria a maior dificuldade, porque talvez ah, o campeonato Pô. diferente é, mas é aquilo, gente. Também Posso é um nível fazer? Inferior, o... né? Posso fazer um, um pedido para presidente inferior. Marcelo Teixeira? Até dois. Eu tive essa ideia agora. O presidente. Como é que é, Noronha? É pra cima ou pra baixo? Você descobriu? O anterior pra cima. Presidente, pega o elevador aí. Acho que é um andarzinho só. Um andar de elevador Um andar Cato, só. Um de andar. De... É, porque tem que, ah, é elevador, tem que ir de elevador. Tem que ir de elevador. Bate na porta. E convida o ex-presidente do Santos para ser o chefe de delegação de todos os jogos não, do mãe. Santos. Não. Todos não, os jogos. Para ele não, em todos não, os mãe. jogos, para ele ver o quanto que vai ser gostoso. Convida Andrés Henrique Rueda Garcia para ser o chefe, para ser o chefe da delegação em todos os jogos. Assim ele vai curtir a Série B. Ele tanto queria, tanto queria que ele conseguiu. Convida Andrés Henrique Rueda Garcia para ser o chefe da delegação do Santos em todos os jogos da Série B. Assim ele realiza o sonho dele. É, eu prefiro não ter essa aura negativa. Mas é. não, não Com ele, eu sei, ele vai subir, pô. Não mas não sei. foi ele que enfiou lá. Se colocar esse cara lá, eu não sei se sobe. Só é... pela negatividade. Pela... Presidente, Pera. esquece tudo que eu falei, eu sei, que eu obrigado. acho que o Noronha tem razão. Obrigado, se obrigado. colocar ele lá, é capaz de cair pra cima. Calma aí, calma aí. Calma. Não vamos exagerar. Eita. Então... Com não ele? Não vamos exagerar. E se ele deixar ele contratar? Não, não aí, por pô, Deus, aí, Ricardinho. Oi, gay. Ricardinho, você começou o programa tão pra cima, é, hein, Ricardinho? Não, cara, é, assim é inacreditável que o Santos vai jogar a Série B, cara. Não sei o que. É. Assim é inacreditável. Acho você que eu tô com essa cara de. Você, você pegar nada. o final de semana. E f... <laughs> <laughs> procure, <laughs> procure. E não tem nada, cara. E não tem nada. Será que esse cidadão dorme? Ah, dorme. dorme. Não faz ideia Na paz. Na paz. Do não faz senhor. ideia Será que fez. naquele foguetório que teve de sábado para domingo? domingo? Será que. Porque foi bem na frente da casa dele, teve também. Será que ele viu? Será que ele vibrou? Será que ele tá aqui? Esquece isso aí, Ricardinho. Não dá pra esquecer, desculpa. Não Tem é. coisa não, que não, não dá se... pra esquecer. Por agora, por agora. Tem por coisa por que, agora. que não dá pra esquecer. Eu até esqueci qual era a pergunta. Gabriela abriu viagens na adversária da é... Série B. com muita dificuldade. dificuldade? Ah, eu acho que é o desgaste de viver a Série B mesmo. Essa vai ser a grande dificuldade. E jogar, sem dúvida alguma, vai estar em seus pontos complicados. Nem começou já Qual é o modo desgaste? é a marca do clube que foi para casa do chapéu. também. É a mancha de 112 anos que o Santos completou e tem essa mancha na história agora. E não, não adianta vocês verem falar que foi tudo da cena, que foi os técnicos que passaram aí. O responsável é quem assina, o responsável é quem contrata. Então o responsável pela queda é o senhor Andres Henrique Rueda Garcia. Foram, vocês esquecem os três anos, eu não esqueço. Ele ficou três anos fazendo o possível e impossível para derrubar o Santos. Nos dois primeiros não caiu, porque o goleiro pegou demais. Demais. Era para ter caído no Paulista, gente. O Santos não caiu no Paulista, por Deus. O Santos se salvou os dois primeiros anos, jogando na Vila Belmiro com a molecada salvando. E no segundo ano, quem salva é Zenocelo. Contra o Água okay. Santa. Zanocelo salvou contra o Água Santa. Então, assim, a gente não pode esquecer. Completou 112 anos. Só que tem uma mancha na história que nunca mais vai apagar. E tem o um responsável. Andrés Henrique Rueda Garcia. Rainer, que não tem nada a ver com isso. É tema de divergência. Matéria dele, hein, Eduardo Jardim? Dele. Bruno Lima. Bruno Lima, muito obrigado. Esse é bom também. Bom. Texto produzido pelo Bruno lá na Trivela. É no Pix ou no Carnê? Porque Rainer, pelo jeito, vai ficar, mas talvez não fique, tá todo mundo confuso. Vamos, vamos tentar explicar tudo o que aconteceu nos últimos dias. As conversas entre Santos e Azures, que é quem detém os direitos do é, Rainer para aquisição do lateral direito, seguem em andamento. Conforme antecipado pela Trivela na última sexta, o Peixe comunicou o clube paranaense sobre a intenção de exercer a opção de compra. Conforme uma cláusula no contrato, o Santos, é, caso o Santos tivesse interesse em ficar definitivamente com o Heider, seria necessário pagar 1,7 bilhão de reais de maneira parcelada. Segundo o Marcelo Teixeira, não há definido a quantidade de prestações para aquisição e é nesse estágio em que as conversas se encontram. Tem outra tela aí que é a seguinte. Os paranaenses reconhecem que receberão a quantia parceladamente, mas desejam que isso ocorra em poucas prestações. Já o Santos quer pagar em 147 vezes. Estou errado? É mais ou menos por aí, não? É? <laughs> por aí. Por aí. Eu gostei, foi um bom chute. É, ainda, segundo as informações obtidas pela trivela de Bruno Lima, a preferência é f do azures né, é fechar o negócio com o Santos, pois ficará com 100% do valor. A proposta anterior, a proposta que existe, né, do Vitória, diferentemente do que pode acontecer se ele, o Rainer for pro time baiano. É uma vez que o peixe terá direito a percentual da venda por conta da taxa de vitrine. né? O Azures não ficaria com 100%. O Bruno até falou que a oferta do Vitória é 1 milhão e 800 mil, né? É, é, mas entendi. se você tirar os 20%, é, na teoria entendi. vai receber menos do que os 700 que o Santos pagaria. Sim, sim. sim. Né? Exatamente sim. isso, né? Consideravelmente menos, né? Porque não é um valor muito alto, Se você é. tira 20% tira 380 mil por aí. Então ia receber, sei lá, 1,300, 1.400. Pro, pro azul e certamente vai fazer muita diferença sem dúvidas ah eu acho que a câmera deveria focar no ricardinho para ele desenvolver muito bem o que ele pensa e aí dar a gente sua opinião não vou falar nada, já falei o Rainer é um jogador que não consegue pensar e correr ao mesmo tempo ou ele faz uma coisa ou ele faz outra ele quando jogou bem para muita gente jogou na lateral esquerda não na lateral direita e a expulsão dele contra o red bull não tem explicação e o que ele faz na final é inacreditável. É inacreditável. Tomara que eu esteja errado, que ele seja o maior lateral direito ou esquerdo da história do Santos, que ele arrebente que ele consiga jogar, mas eu não pagaria três cruzeiros para contratar o Raio Gabi, aparentemente o Santos mudou de ideia, né? Esse é o ponto. Sim. Não queria o do nada. Não, não, talvez a gente queira. Por quê? Ah, Isso a gente começou? tinha conversado que o Santos mede de redes sociais, mede a temperatura da torcida e a torcida começou a mas se incomodar com a ideia. ideia. Então começar a se incomodar com a ideia de perder um lateral que também acham útil, é, que para a Série B serviria. O que eu questiono ainda é o valor. Eu acho que é uma questão que você tem que colocar na balança a quantia que vai desembolsar para ter um jogador que certamente conseguiria achar no mercado pela, pela quantia que vai gastar. Mas. É, como eu já tinha opinado em outros momentos, e o Ricardinho discordou completamente de mim. Eu acho ele muito útil, eu acho que é um jogador que pode ser muito bom para a Série B. É, gosto muito de como Até ele. Aí acho que todo mundo concorda, o problema é lá para frente. Então, é, então, vamos ver como o Santos vai, vai lidar com essa questão: se vai contratar pensando de fato em um contrato maior, né ou se vai ser um contrato, sei lá, de um ano e meio, dois anos, se vai ficar para a Série A de fato. É, tô curiosa para saber quais são os moldes que o Santos está tá querendo propor para essa compra. Mas acho um jogador muito útil. Acho que ele fez uma, um paulistão muito bom, principalmente como lateral esquerdo. Ele também é bom como lateral direito, mas ele jogou muito menos por lá, por conta do Ederlan é, e também do JPXermon. Mas como, como lateral esquerdo, acho que vai ser muito útil. Eu achava que a posição tava precisando de gente caso ele de fato não ficasse. A gente estava conversando que teria somente o Escobar, que teria o Dodô e que teria. Quem mais? Souza. O, Souza, ah, o Souza, perdão, porra. o Souza que está voltando também. E aí eu acho que estaria faltando um jogador, é, de uma carta de segurança ali para aquele setor, que apesar de ter sido inseguro em momentos muito decisivos, é, deu conta do recado em jogos mais tranquilos, né? Fora a decisão, eu acho que ele foi muito bem ao longo do Paulista. Então eu entendo a, a diretoria voltar atrás, mas a quantia ainda me pega um pouco. Acho que essa é a minha opinião. O que, o que me pega é o tempo de contrato, porque você vai comprar... Você não vai ter que alongar o contrato. Pelo Sim. menos 3 anos. Então, Pelo menos 3 anos. E é o que tem oferecido, né? Um contrato Se maior pra quem compra, chegou. Se você compra, vai, vai ficar mais. 20? Isso me preocupa. 8? Então, ele tem 28. 28. 28. Tá três anos até os 31, Rainer. Mas você vai então, ter que o dar. O que me preocupa não, não. é isso também. É isso o ponto. Pra mim é preocupante. O ponto pra mim é contratar. Eu amo a Gabi, apaixonado, mas <laughs> eu não Obrigada, gosto de jogador carinha. que não pensa. Pra não falar que o cara é burro, porque seria uma delicadeza muito grande da minha Tudo parte, bem. mas jogador que não pensa me irrita muito. Ah, mas teve um é. aí que saiu só agora, tá? E também não pensa. Também não pensa. Mas ah. saiu. Saiu só agora. Deve Pô, ficou uma ah, cota. Ninguém defendeu seis, que ele ficasse tudo anos isso anos no clube, sabe? Pô, Para pra é, pensar. É complicado. Mas aí é que tá, pelo menos, esse ainda jogava na primeira divisão, né? O Rainer nunca não, teve, concordo, um é. ano, tipo, teve um bom ano. Ele teve um bom ano Mas é importante lembrar que ele jogou a primeira divisão porque o Santos inventou que ele então. jogou a primeira divisão. É. Ele fez um bom ano no Ceará. Ninguém liga pro Ceará. Com todo o respeito do Ceará. Então, ninguém liga pro Ceará? O que seja, ele fez. Tipo, é, tá bom. O, é um é um um, bom ponto. o o melhor ano do Rainer na Série A é um ano que ele divide a titularidade com o Dudu, do Atlético Guaraniense. Mais Deus reserva Deus, Deus do que que, que. Então, foi assim mais como foi reserva. Então, é é, o que me preocupa também é isso. É o tempo de contrato lá na frente, já imaginando, claro, tem que pensar no agora. O agora é a série B. Ele vai ser último na série B, com certeza. Mas lá na frente, na Série A, aí eu já acho que não. Eu já acho série que não faria tanto sentido, principalmente pra... Se for realmente três anos, uhum. aí... Ou seja, eu acho difícil ser... Eu acho que difícil, ser, do, eu acho é difícil comprar 3. e dar um... Não vai ser um ano. Um ano, ano não. Só, Dois né? anos também é um pouco... O Rainer é um pro, cara que você consegue aceitar, emprestar né? por aí. Não, sem dúvida, eu você concordo. Você vira com a juventude, eu eles pegam o, mesmo, pegam, no seis, pegam o juventu... e Pega Eu concordo. pega o juventude. Eu não acho... Certamente. Mas eu acho que tem que ficar pagando, né? E até comentaram isso. tinham comentado comentário na live de sexta, mas... Convenhamos que ele é melhor que Natan, é, é, E não desse sei o O que também não é nem, um, nem uma grande coisa, né? Esse é o ponto. Não. Você é não, acho que não vai ser um jogador com salário alto também. Talvez o Santos esteja pensando isso para manter. Pra caso jogue a Série A de fato, imagino que seja um contrato de três anos. Eu acho ah, muito difícil mínimo, que, que seja de dois, ou um com probabilidade mais um, não sei. Ele tem uma missão, né? Mas acho que é um contrato... Fácil de, de segurar, sabe? Sim. Pode ser por isso que você também o, esteja pensando. O Paysandu foi campeão paraense, né? No foi. final foi. de semana. E o Rainer passou por lá. Sim. Jogo, então, de repente, tem a lei do esse Vocês sabem quem é o principal jogador do Pai Sandu? Por que eu li a matéria do Bruno, Robinho se Cobertura. Isso? É, esse mesmo. Que jogou no Santos, jogou ah, no rapaz. Palmeiras. É. Curitiba. Coritiba. E quando ele chegou é. aqui, não queria ser. Ele era Robson. Era é Robson. queria continuar como Robson. É isso. Não. No mogila era Robinho. E aí então, viram aquele Ele ó, ó, aqui é, e não é. queria ser. A, e... a maior participação dele com a camisa do Santos foi sem a camisa do Santos, que ele estava no camarote da Vila Belmiro, em Santos e Colo-Colo 2011. Ele que entrega a máscara pro Neymar colocar a máscara. Nossa, eu tava do, a gente tava do lado. A gente tá do lado Ele não dia. fez o um golaço de voleio aqui? Acho que foi num no, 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 no clássico. É tão irrelevante que você não sabe contra quem foi. Ele, ele da gostava, máscara foi mais relevante. Ele, ele gostava fez... de fazer gol no Rogério Sene se ele gostava. Ah, porque ele faz um. No... Dois de cobertura. Um no Allianz e um no Morumbi. Ah, é verdade, é verdade. E ele foi o grande jogador, junto com o Hélio dos Anjos, que ainda tá lá, veio pra Ponte e voltou, da volta do Paysandu à Série B. Então o jogo é todo em cima dele. Só me falta perder pra. pra Robson. E lei do será que tem? Ah, ah nem, nem pense nisso agora. Se caçar, ela tem outros na série. Meu Deus. Daqui a pouco o Bruce, que recontrata recontrato parado a Varsa, só pra ter a lei do Intervalo, daqui a pouco a gente volta. Pará! Programa Resenha Santista. Oferecimento Andi Futebol. Beombet. Não pode. Vai mal. Pode gritar parar. Não tem problema. Não. Meu Deus. Moroné sonha de com a, a, com a, a volta dele. Foto que vou mandar pro Deivison. Vamos ver se ele consegue colocar no intervalo aí. Que no caso é onde estamos, se vocês tiverem alguma mensagem, pode mandar. Eu sou o vogo de quem? Do Pará? É, claro. O dia que você ganha a Libertadores, você fala comigo. O Pará ganhou. Ou Silêncio, você né? sabe que eu tô certo. Duas? Não, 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 não. No, quando o Flamengo ganha a Libertadores, ele tava no Santos. Se ele tá no, no Santos, ele não ganhou Mas ele a Libertadores. Ele jogou lá. Pô. Ah, não. Jogou um o dois O dia é campeão brasileiro de 2004. É claro o que é. Vocês são malucos. É claro que é. Você um sabe quem que é campeão e... da Libertadores? Do que, sou o Diogo. E Picelli. Como treineiro? Ah. É não, Adílson tá Batista, Adílson Batista, acho que não, gente, esse conceito ah, está absolutamente isso. errado. Esse Olá. é o querido Yuri Ribeiro mandando que eu não sou maluco e dá cam... eu não, eu não tenho que dar camisa nenhuma. Dá Quem dá tem é o um Ali, inclusive que ele manda eu mensagem acho que é celular. que é só você tá usando que ele quer, não é? Se ele gostar de basquete, pode ser. Mas é que ele fala na mensagem que, Ali, me dá uma camisa. Aí a ah, placa não. até é menor, mas tudo bem, Yuri. Eu não vou te dar uma camisa, o Ali talvez. Quando que vão começar os playoffs essa semana? Terça-feira. Terça, play Terça é o play Aí, é, O meu time acho que não tá nem no playin, nem Qual no playoff, Chicago. Não. Não. Tá, não, tá não tá no play, -in. A gente joga tá quarta-feira é meu time. Ah, então. Contra a Atlanta, né? Ah, então é, é quarta que nós vamos ganhar então. aí, tá. Não vai, mesmo. não, isso <laughs> tá a menor possibilidade. É. Talvez, É ganhe, basquete. Né? Mas aí perde o segundo, quer o décimo tem que jogar o segundo play Aí vai pegar o Aliás, vou te falar, esses caras sabem fazer entretenimento, né? arrumar ah, esse de play-in. Eu gosto de beisebol. No beisebol também tem ah, um mesmo. jogo só. Eu gosto. Só duas pessoas no Brasil uhum. gostam de beisebol. Você e o Biratão é Um grande abraço. O, o Biratão é muito bom. Fiz um jogos com ele, sabia? Sério mesmo? Na Fox. Oh, é verdade. Na é, Fox. Mas Comentei mas jogos beisebol de beisebol. É que ele eu joguei, me né? Mensalmente ele manda mensagem. ao é o beisebol. Eu gosto dele. Eu joguei uhum. beisebol, né? Por isso que ah, eu gosto. Você jogou, jogou beisebol? Eu morei nos Estados Unidos de 14 a quase 16 anos. E joguei beisebol. Eu jogou taco? Na rua. É, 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 é completamente muito diferente, muito. diferente, cara. Lembro. É é e é um jogo que não acaba mesmo, demora pra acabar. 20 segundos já? Ah, aqui é o Deison viu o e falou: vou cortar. Ah, o Baysom falou: vou cortar. Chega. Aliás, falou, vou cortar. Tá Ei, pra ler, dá pra ler, dá pra ler no. Nel Carena no, é. no futebol americano com dois times verde e branco. Muito bom. Eu vou lá. Eu não vou, eu vou. é muito chato. Programa Resenha Santista. Oferecimento Andy Futebol. Beumbet. Estamos de volta. Terceiro bloco do Resistência. Está <laughs> aqui na TV Cultura Litoral. A Beumbet nos patrocina, Gabi, deu uma notícia triste aqui. Qual é a notícia? Você é ruim? Eu sabia né? que você ia fazer ah, esse link. A link estava tá, ali. A transição perfeita. Rapidinho, tá né? que eu sou muito ruim a você ir em basquete. Ah, eu não perco tem problema. muito. Porque a pontuação. Me é ouça mais amanhã. Tá, quando tiver os jogos do Play do Oeste. Que são Pelicans e Lakers e Kings e Warriors, eu te dou ah, a dica amanhã. Jogo amanhã. Joga amanhã. Uh, o é um jogo só. É. Jogo só. Lakers Perdeu, vai. vai. Perdeu, Isso, acabou. O Warriors Ganhou 7. É Não, depende. Se você é o sétimo o ou oitavo, você o perde, você pode você já jogar tem o vencedor do nono e décimo. Tá. Entendeu? Quem é, é nono certo. e décimo, se perder, tá fora. Aí, tá fora. Muito então, bom. Então, amanhã eu vou dar a dica. Hoje, se você Boa. apostou no brasileiro ou em qualquer outra coisa mais interessante durante o final de semana, <laughs> tipo na vitória do Bayern, Quer dizer, aí você ganhou. Ou se você perdeu postou na vitória do bairro, que é um, realmente complicado, que o Werder de Bremen, meu Deus, é o juventude de lá. Você tem o um cashback lá na Beombet, Beombet, em sua casa de aposta, e o QR Code tá ali sempre do lado da Gabi, ou de, da minha pessoa quando ela está na outra mesa. A gente vai agora falar de Morelos. Nossa, super animador, realmente. Ah, não, o Edu tem uma mensagem antes, verdade. É, tem uma mensagem do Felipe, que? Que é Felipe Catani, ah. que ele mandou sexta-feira já, ele não deu para ler. Aí ele falou, saudade de falar com vocês do resenha. Ele assistia a gente bastante, muito na Twitch, né? Na época que nós transmitíamos ah, na Twitch. Ah, legal. Tenho passado por momentos complicados desde o fim do ano passado, mas sigo assistindo religiosamente e acompanho uhum. vocês em todos os trabalhos. Muito Queria obrigado. mandar um abraço para a Gabi, o Noronha. Um é, a Gabi, principalmente, que nunca tive a oportunidade um de falar ah. antes. Ah, tá. E um cara que eu admiro demais, que é o Ricardinho Martins. Sou seu fã. É... Calma aí, calma aí. Felipe Catani. Foi o que tava passando por. Felipe. Aí ele. Fala, Sim, mas tá passando ver. por uns momentos pessoais difíceis e tal, mas que acompanha muita gente. Um dia quer vir aqui, ele quer é lá de Hortolândia. Pode oh. vir, um beijo pra você aí. Vai dar tudo certo, irmão. É. Cabeça erguida. Bora, a vida é assim, cheia de curvas e a gente tem que contorná-las. Bora, um irmão. Eu tinha uma camisa do Hortolândia. Essa você não tem. Hortolândia não tem. Então, então porque não existe mais. E roubaram a minha camisa. Olha ah, a é sacanagem. Que roubaram a minha camisa do Hortolândia. Muito um desastre. beijo, Felipe. Um beijo carinhoso. É... Obrigado pelo carinho. Que cor que era? Branca. Branco azul. E, e era do do próprio time mesmo, porque a gente foi num. Eu e amigos, né? Fomos num hortolã de briosa no Urico. Mendigamos uma camisa. O cara encheu. A gente encheu tanto salário falei, tá bom, pega isso aqui. Leva, leva. E deu uma Quarta divisão? É. Era na época. Cara, a três Copa Energilce Teve isso? Teve. Procura aí que teve. É. Não era não uma Copa da Paulista não, não é. da vida? Era uma Copa Paulista que não era a Copa Paulista. Não clasificava nada. Copa Kaiser, pô. É quase isso. Tinha a Copa Paulista. Ah. E aí tinham os que não tinham dinheiro pra jogar com o Paulista e jogavam uma copinha Caramba. aleatória. A Falar em português, você vai mandar um grande beijo aqui pra Sérgio Guedes. Eu não enchi o saco do Serjão semana não, passada. Não mandei. Não, não, mandei hoje uma mensagem, né? Porque ele postou ontem. É, Sergão, beijo aí. Eu sei que chega muita coisa pra ele aí. Bora! Depois que sair daí também, esquece tal de futebol, viu? Vai é, ser comentarista. Vai ter... Vem cá, vem, vem cá. Vem trabalhar com a gente aqui. A gente dá um jeito agora esse negócio de ficar no banco aí. Não, não. O coração avisa uma vez, a segunda. É, é verdade. Eu não aprendi a lição, é que não foi o coração, foi o cérebro, é. Mas tudo bem. É, Morelos, tem vídeo, é isso? isso? Tem vídeo. Um videozinho, O Marcelo Teixeira da entrevista a alguns ah, veículos. Meu Deus! Na, onde é que foi? No Monte Serrano. Monte da perfeito. O vídeo é do Diogo do Peixe. É do Diogo do Peixe. Felipe ele que cedeu gentilmente. Cara, eu vou falar. Felipe, Felipe é amigo nosso. Coitado da esposa de Felipe Camargo. É seis da manhã no Monte Sagalitar. Tá. Coitada, não. É quatro Felipe. da manhã em São Paulo, ele tá. De repente, ela, ela tá agradecendo. até coitada. Pode ser. É, eu, é Realmente, acho. o. Só, só a sua esposa, a, a doutora, doutora. Priscila, é, ela fica feliz ou triste quando você tá em São Paulo, depois no Rio, depois São Paulo, depois no Rio, depois. Ah, eu em Santos, são Vicente, não para quieto. É, o senhor não é casado, né? Não, sou, não sou. Aqui não, Eu Edu, tô perguntando uma boa. O Edu eu tô, é, eu é casado, casado a Gabi é praticamente eu casada. Eu Depende da semana e do dia. Tem, tem dia que agradece, tem, tem dia, dia que. Entendeu? É assim. É. Funciona. Tá bom. Não tá vendendo ilusão aqui, não. Perfeito. Verdade sempre. Marcelo Teixeira, Aldiúrio no Peixe, pode voltar, eleição Quanto ao Morelos, é uma definição técnica, não é uma definição ainda de diretoria, é uma definição é, que foi tomada até como foram tomadas algumas decisões do início do ano. Nós estamos acompanhando essa situação. Até porque, independente do contrato, existe um problema gravíssimo, né? que é um contrato existente, é, daqueles que estão permanecendo ainda, no caso é o Morelos e o Dodô, que são aqueles que são remanescentes ainda da gestão passada e estavam já... É, sendo discutidos esses contratos e agora mais é, do que nunca se a questão técnica chegou a uma conclusão com referência à continuidade ou não do jogador passa a ser também agora um compromisso da diretoria tentar resolver essa situação. Outras mãos, tem várias mãos, várias mãos. Ele está, ele está... Afastado mesmo, pelo que acabou de dizer o presidente. Ele vai então, treinar eu separado. Entendi isso, né? Então, é isso. É isso. Horas eu não é, quatro tá, horas só. Felipe hoje. Camargo estará na Porta do para descobrir qual portão. E aí eu perguntei aqui, é uma pessoa no Santos. Bom dia papai, não sou seu papai, que mas é te isso? amo assim mesmo. O treino vai ser Quando de tarde. Assim, eu já sei que é. é. Só vou ter certeza nesse horário. Perfeito. Mas a informação do Felipe, pelo que falou o Marcelo, aí tá correta. Agora você vai colocar ele para treinar com o pessoal da Porta dos Fundos, né? Tem mais gente lá ainda, né? Tem Tem, tem mais a gente sorte, lá ainda. Cadu, tem um bondinho lá. É... Tem um que a forma física é igual. Tem. tem. Mas eu você vai fazer falar, como? Não. Você vai fazer como? Ele lá, tu vai ter. Porque então... eu acho que aí é pra tentar uma rescisão. Então. Aí é para tentar a rescisão. A informação que eu dei ao longo do final de semana é de que o Santos vai meio que tentar fazer o que fez com o Lucas Lima. Que foi o que a gente conversou nos no pro, programas anteriores. É, vão tentar criar um ambiente ruim. ruim. Não, eu vou falar o seguinte: é, vão inventar um torneio amistoso no Quiet dessa vez ver, <laughs> ah, <vai ter> que a <laughs> prova. É, Já venciou? O Lucasima não ia sair. Não, não ia. Ele, fala, dele, ó, ele, ele deu uma. Pro ele falar, tá bom. Deu um esfriada no esporte, é, é, mas... sumiu do CT e não ia, não. Ele Lucas tava estava cumprindo o contrato dele. Não aqui. quero defender o Lucasinho, hein? Mas o Lucasima passava Cuidado. por um problema com o irmão. Sim, sim, bastante perfeito. Grave. Perfeito, perfeito, verdade. Mas o irmão dele já tem alguns problemas, né? Verdade. E aí viveu um drama. Então. Aí vai pro lado pessoal. Pessoal, vai é pro lado sem humano, dúvida. né? Sem dúvida, e Eu acho que ele teria pesa. que sair do mesmo jeito. Agora, cara, para onde é a excursão que você falou? quais? Quando é que eu embarque? Por mim pode ser amanhã. Rapaz, acabei de sentir uma lesão aqui que você não tá sabendo, <laughs> irmão. irmão é, um desconforto. E não é, viaja, velho. Se ser o ser cara difícil, não quiser, não galera. viaja. E não viajar tudo bem, mas se aí, que aí force, né? Tipo o caso do Lucas. Eu vou, sei lá, por outro lugar. Sei, o né? grande problema é que o Santos colocou um contrato inalcançável pro Morelos. O mercado vai olhar e falar: se vira, meu filho. Então, essa é a grande questão do Santos em relação a Morelos. Vai afastar? Ah, o mercado vai deixar de ver ele jogar, não vai nem pro banco. Vai criar o um clima ruim para de fato se incomodar e ele pedir a rescisão? Essa rescisão vai ser como? Vai ter a multa? Como que vai ser isso aí? Porque já gastou muito dinheiro em um período muito curto, né? Do início do ano até aqui, foram dois transferbãs. Tem muitas situações que não eram esperadas e que teve que gastar. E aí você vai gastar com mais uma rescisão. Eu acho que o Santos não tem porte. Financeiro para rescindir com o Morelos. Não a não sei que seja de, forta, de forma muito, muito, muito amigável mesmo. Mas se já tá indo para esse caminho de afastamento. Quando que ele esse... chegou, tu lembra? Ai, agosto. Agosto. Né? agosto Setembro, boa. outubro, novembro, dezembro. Um, dois, três, quatro milhões. Certo? É muita grana. Quatro milhões. Aí tu reduziu para 300 e. Não, pouco. mais, 400 e pouco. Ele Ai. reduziu a mais do que a galera ainda. Então, não, eu digo ficou com 300 não, sim, e pouco, sim, né? A assim, Sete milhões. Em janeiro, fevereiro, quatro março, mil. abril. Os caras embolsou quase 10 milhões de reais já. Eu não sim. sei como eles vão fazer não, mas se a intenção é que... E o, é o contrato volta esse... ao patamar antigo no final do ano. Sim, hum, então é tudo, hum. é tudo... Volta ao patamar, mais o que foi cortado. Ah, sim, volta. Né? Eu acho que sim. Ah, conta. Corta agora e pra volta depois. depois. Será que o Santos foi tão mané nesse ponto? Com todos os contratos assim, né? Todo Será que, que foi tão Você mané? Você corta o dinheiro agora pra O do Rincon só que não, né? Então. Porque é, o Rincon ele foi... É a longo estendido. Em qual é brabo. Mas é isso, eu quero ver como o Santos vai lidar com essa situação. Vai afastar, vai criar um ambiente ruim, vai começar a oferecer como moeda de troca, né, algumas negociações que o Santos tá tentando Ai, ir atrás. O que vai querer? Mas a questão é essa. Vai no Rangers, vão não. tentar, tá? Isso é É o Rangers certeza. que é de graça ah, tá mais. A certeza é que vão tentar. Vou falar, ó, tem um jogador aqui. Tem é. um o time da Colômbia na, na que é. Libertadores que queira, Ou será mas o Junior, o, mas, é exemplo, o Junior que O só vai poder escrever não depois. não vai querer porque o centroavante é o... 32 gols no Botafogo agora. O Baca. O Carlos Baca. Não vai querer. Milionários. Daniel Ruiz vai ficar cruzando bolinha pra ele? Não vai. Não sei. É, a, a grande questão também pra mim é... Ele já não jogava... Quando ele chegou aqui, não jogava desde maio. Ele vai ficar preocupado assim em não jogar? É claro que então. não. Então. Vai receber o dinheiro dele. Vai ele recebe, por sem isso que ele preocupa. Então, ano passado ele tava sem clube. Ele acaba o contrato com o Rangers em maio ou junho. Mas ele tava sem jogar desde maio. E ele ficou o tempo todo sem atuar, até agosto. Ele tava preocupado? Esse é o ponto. Não, pra acho mim. Que não. ele vai estar tá preocupado agora? Também tá. tá não Problema gravíssimo de contrato existente, as aspas, de Marcelo Teixeira. E ele ainda sinta o Dodô no meio, né? É ele fala, sai. é igual em todo o Dodô. Mas no programa ele aparece. E, e é tipo um, um, um. Qual é a palavra? O fantasma. Um, sei lá. Do nada, Dodô. Eu não aguento mais, Eduardo né, Jardim. Fora Dodô. Eu acho que o Marcelo também não tá muito é, feliz, né? Porque ele ainda fala, é um problema da gestão Gravíssimo. anterior, né? Vou então, te falar. Eu... Alguma, algumas coisas são heranças malditas, né, cara? Malditas. Mas eu acho que tem, também são escolhas, viu? Não são só heranças, não. Porque teve gente da, da, da gestão passada que ficou sim, na parte do futebol sim, agora. Tá, então também tem parcela. Mas, mas se essa pessoa que você está falando é a mesma que eu tô imaginando, ela já ficou com Ela foi contratada com a interferência do Marcelo. Quando ah, perfeito, contratado. perfeito, é isso? Por isso que ela ficou. É isso, sem dúvida. Só que é isso, a você parcela de a culpa. O, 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 o time empatou 0x0 0 com o Corinthians em Itaquerão. Perfeitamente. E ele é já é jogou isso, lá, parcela... O que eu quero dizer é que a parcela de culpa também passa pelo Marcelo. Então, por isso que, eu imagino sim, que ele sim, esteja sim, bravo, sim. né? esteja incomodado com a situação e foi a público comentar sobre os assuntos. Fora, Dudu, Senhores, obrigado. Até Ricardinho algum dia da semana. Não. não sabe quando? dia não. Friday, acho. Friday. É quinta ou sexta, é pré-jogo. Pré vou vir na sexta, vou vir na sexta. Sim, me Posso até vir na quinta e na sexta. Não, não, fique tranquilo. Viremos na Sei quinta na sexta. Né? Pronto. Pronto. Daqui a pouco ele fala, não, vou vir amanhã e quarta Não, daí, não dá porque não vou amanhã e quarta tem Liga dos, dos Campeões. Obrigado, Edu. Obrigado, Gabi. É e aí, amanhã à né? noite, quarta-noite tem Luiz Antônio Veiker Menezes ao vivo. Ah, é? Tá bom. A gente volta amanhã às 10 da manhã, sabendo se o Morelos estará lá, não. Luiz Antônio, vai. O portão B, o portão A, o portão C rescindido. Alguma anel, vez na sua cai, vida, você entrou pelo portão A, B, C ou D? Sempre no A. Sempre no A, ok. Até amanhã, grande abraço. Tá. Ó, oh, só no principal. <laughs> programa Resenha Santista oferecimento Andy Futebol b Be um